O endividamento das famílias brasileiras com o sistema financeiro passou de 43,3% em julho para 43,1% em agosto, conforme dados divulgados nesta quarta-feira pelo Banco Central. Se forem descontadas as dívidas imobiliárias, o endividamento apresentou uma baixa em agosto, ficando em 24,4% da renda anual. Em julho, estava em 24,6%. Ainda segundo o Banco Central, o comprometimento da renda das famílias com o Sistema Financeiro Nacional permaneceu estável em agosto, 22,2%. Descontados os empréstimos imobiliários, o comprometimento da renda seguiu em 19,7%. No próximo final de semana tem mais festa beneficente em prol do Lar Nossa Senhora do Carmo na Praça de Esportes Municipal, dias 29 e 30. Entre os prêmios, uma rifa de um fogão quatro bocas. No sábado começa a partir das 20 horas e no domingo às 15 horas. Compareça e prestigie o evento. Ninguém acertou os seis números do concurso 1870 da Mega Sena, cujo sorteio foi realizado na noite dessa quarta-feira em Teresina, Piauí. E o prêmio acumulou. As dezenas sorteadas foram 18, 20, 30, 32, 33 e 40. A estimativa de prêmio para o concurso 1871 a ser realizado no sábado é de R$ 75 milhões, segundo a Caixa Econômica Federal. No último final de semana, a sede do JEC Náutico em Carmo do Rio Claro foi arrombada e na ocasião foram furtados alguns objetos de seu interior, como aparelho de som, televisão e outros. O furto foi percebido na manhã de segunda-feira, quando funcionários chegaram ao local para o trabalho. A Polícia Militar foi acionada e registrou a ocorrência. Foi iniciada uma investigação pela Polícia Civil, que culminou na apreensão dos responsáveis Weber Veliano Neto e o menor de 17 anos, JFN, e na recuperação do material furtado. O sucesso desta operação foi graças a uma denúncia anônima recebida pela PM no 190.